Ok. Odeio esses morceguinhos pegando fogo. Corre, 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 corre. Fire Temple acho que eu lembro direito. Olha lá, o Darunia na frente da sala do boss, né? Aí ele fala comigo aqui que eu tenho que resgatar a galera. Aí ele entra na sala do boss e não fala nada, não faz mais nada. Sendo que o carinha, o primeiro carinha tá logo ali do lado pra salvar. Pô, tem que fazer tudo sozinho, né? Acho esse templo aqui bonitão, né? Assim, o jeito dele, a parada, esses barulhos de lava, acho muito maneiro. Ok, vamos lá. Salvar o primeiro Goron. Sem cair, Link. Eu tenho uma dúvida aqui, quem já jogou esse jogo de repente pode me solucionar. Por exemplo, olha só, eu posso chegar aqui e pegar só a chave e não falar com o cara e ir embora, mas eu não sei se eu consigo zerar o tempo. E eles me dão dicas, né? E ele só vai embora se eu falar com ele. Então eu não sei se eu preciso realmente falar com todos eles, porque na verdade eles vêm só me dar dicas. Mas só depois de falar comigo que eles vão embora. Alguém já tentou aí zerar esse templo sem falar com nenhum Goron? Que eu acho que é possível, acho que a gente só perde tempo mesmo com eles. Ai meu Deus! Beleza, vou pegar uma fadinha ali que eu acho que as minhas... tô com uma a menos. Tem uma fadinha ali do outro lado. Salvar. Depois que eu pegar a fadinha eu vou salvar também. Tô longe. Tem que andar mais um pouquinho. Fala, Snes Retro, beleza? Toca a falta maluca. É, vou tocar aqui. Olha lá. Sabe que se você botar pra cima, assim, ela muda o tom, né? Beleza. Mostrando o talento do Link, hein? Aqui tem uma fadinha que eu sei. Não, é uma bomba. Aqui. Oh, meu Deus, tem que atacar pra frente. Aí. Beleza. Fala aí, gamer. Beleza, cara? Cheguei pra dar o like, felizmente não vou conseguir acompanhar. Não, tranquilo, cara. Mas valeu pelo like aí. Se puder ficar um pouquinho aí, pra dar aquele view. Pô, 8 pessoas online aí, cara, gente. Obrigado, hein. Maneiro. Esse jogo também, né? Ajuda. Vamos lá. Eu não preciso nem do arco flash nessa fase, né? Deixa eu salvar logo. Isso. Boa, vamos lá, vamos direto. Com essa roupa aqui ele demora pra tomar dano na lava. Bom, 16 likes. Opa! Corre, corre, corre. Os morcegos não me interessam. Ok. Agora tem uma chave, tem um lugar ali pra pegar a chave. Tem que seguir pela direita, depois pela esquerda, depois pela direita. Ou ao contrário também, mas eu sempre venho pela esquerda aqui primeiro. Bom, primeiro aqui. Depois a gente vai lá em cima. Pô, valeu, cara. Obrigado aí. Vai deixar rolando. Valeu. Pô, valeu mesmo, hein. Aí sim. Fala logo com ele, né? Eu vou falar com todos pra não dar ruim no final do tempo. Ok. Cada um sempre me dá uma chave. Eu acho que só o último que me dá alguma coisa que não é chave. Vamos lá, agora tem que ir na parte de cima. Já tava meio óbvio aqui, né? Mostrando... A fadinha mostra aqui, ó. Música do tempo. Ah, aqui é só uma gold escultura. Lembrei. Nem precisava entrar aqui, pra falar a verdade. Não. Aquele bicho ali eu mato com flecha, porque garante melhor. Ele pode roubar minha roupa, é horrível. Se eu morrer, eu acabo ficando sem a parada e tenho que comprar outra. Aqui eu tenho que pegar assim. Dá pra pegar com o Hookshot também, mas eu gosto de pegar assim. Isso aí, vamos lá. Agora tem que ir lá do outro lado. Ai não, o que eu fiz? Foi, não, beleza, deu certo. Vamos, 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 vamos. Droga. Mas beleza. Tá tudo certo. Sai, morcego. O morcego é o bicho mais chato desse jogo. Tem que botar uma bomba. Já vou botar o Hookshot de volta. Acho que eu nem uso muito Hookshot nessa fase. Pra você ver como eu não entendo nada desse jogo. Para que toca essa flauta? Então, deixa eu mostrar aqui, ó. A gente aprende várias músicas aqui no jogo. Tem aqui a Zelda's Lullaby, que é a música da Zelda e tal. Geralmente é quando aparece o símbolo da Triforce, você toca e aí acontece alguma coisa. Tem a Pona Song, que serve para você chamar o cavalo nos lugares abertos, né? A Saria Song, que é a música da sua melhor amiga, que é para você falar com ela. Geralmente ela fala o que fazer. É a Sun Song, que serve para você mudar de dia para noite ou de noite para o dia. Tem a Song of Time, que é essa que eu toquei mais agora para o bloco... Na verdade, assim, um bloco vai para o passado e o outro vai para o futuro, entendeu? Mas essa música a música do tempo serve para várias outras coisas. Mas vamos lá. E tem a Song of Storms, que serve para fazer chover. Ela é específica para certos lugares. Agora, as músicas que estão aqui embaixo, o Minueto da Floresta e o Bolero do Fogo, são para me teleportar para os lugares onde estão os templos, entendeu? É basicamente isso. Vamos lá. Foi claro? Mas é o maneiro que assim, eles fizeram de uma forma, essa flauta, que você pode tocar qualquer música nela, entendeu? Tinha até o tutorial de revista, era muito maneiro. Ah é, o Fox, eu tenho que lembrar de fazer a magia do vento, né? Pra não ter que ficar subindo e descendo toda hora. Mas acho que o martelo do Thor vai demorar mais um pouquinho, não vai? Acho que ainda não é agora, não. Aquele que rola na lava, né? Continua com o cabelo impecável. Isso aí, Classic Games. Aqui é só pular, né? Assim é só subir. Pra subir mais rápido, sempre use seu hookshot. Opa, no lugar certo. Aí. Eu achando que eu já tenho long shot, né? Aqui é um pouquinho chato só, mas já foi. Ok. Agora é só cair aqui. É, vou ter que testar a memória, mas eu me lembro que eu fazia no sentido horário naquela sala do onde tem aquelas pedras rolando e dava sempre certo. Vamos ver se vai dar certo dessa vez. Eu lembro que tem duas chaves lá, né? Aí depois você sobe. Aqui, vamos lá, vamos subir. Isso. Beleza, a porta é pra cá? É. Ainda bem que eu peguei a outra chave. Senão eu ia estar empacado agora. Esse cara aqui a gente só salva depois. Tem que dar mó voltão pra salvar ele. Esses bichos eu procuro ignorar, mas tem vezes que eles me atrapalham. Foi. Boa. Aqui a área já tava bom, né, onde eu botei. Mas beleza, a gente sobe por aqui. Aí daqui eu acho que já dá pra acertar ali. Já. Agora é correr. Ai, quase que eu caio. Também dá pra deixar uma bomba ali, que dá no mesmo. A bomba faz o timing dela e aciona isso aqui. Tem a galera que aciona com a espada e nunca vai chegar aqui nessa porta, né? Beleza? Aqui, aqui que eu falei, Fox. Aqui eu sigo sempre o sentido horário e dá certo. Ai meu Deus, vou tomar uma pedrada. Claro que vou. Olha lá. Quem viu a parede, o buraco na parede ali. Eu lembro que tem uns buracos aqui, né? Tem que jogar bomba nas paredes. Mas é só... Não tem nada de... obrigatório, né? Eu acho que é só a escultura mesmo que a gente pega. Até que a gente tá indo num ritmo bom ainda. As chaves estão vindo rápido. Estão vindo e estão indo, né? Agora é só seguir aqui. Eu lembro que tem uma porta... Mas... É pra cá. Mas tem outra parada ainda. Essas pedras são muito chatas. Aqui tem uma porta... É. Mas eu acho que tem mais uma chave pra pegar aqui. É feito de propósito isso mesmo. Pra você... Aqui. Certo. Ah, eu vou tomar. Aqui, ó. Deve ser aqui. Tem um lugar que dá pra quebrar. Onde é que é? Deve ser aqui. Ah! O barulho da aranha tá alto. Ah, deixa pra lá. Deve ser do outro lado, então. Vambora. Não quero essa escultura, não. Eu tentei não falar com ele, mas... O legal do Majora's Mask é que você se transforma nesses caras, né? Aí você fica forte. Eu tava vendo isso. Eu dei uma pesquisada no Majora's Mask. Eu sempre fiquei com o pé atrás no Majora's Mask. Agora eu tô pensando em jogar depois desse aqui. Pessoal, tipo, todo mundo falando, ah, o Majora's Mask é irado, sei lá o que. Então vamos dar um... Eu queria jogar o Twilight Princess, na verdade. Mas, né, a gente... Acho que o Majora's Mask é o segmento desse aqui. É aqui a porta, é. Ok, onde eu tô? Tá, beleza, já tem aquela chave. O que eu tenho que pegar aqui é o mapa, né? Eu lembrei agora. Aqui se eu cair eu não morro não, gente. Eu só vou ter que fazer a fase toda de novo. Aqui tem um olho. É? Aqui. É o mapa. Depois eu vou ter que entrar nessa sala aí que tá do lado da grade, tá vendo? Eu lembro que essa sala aí o fogo fica me seguindo. Aí, essa sala aí. pra lá. Epa, parecia que tinha uma parada ali, hein. Eu nem vi. Mas vambora. Isso aí, essa sala aqui. Dá pra pular ali direto, né? Isso. Aí vai mais rápido. O fogo tá atrás de mim. Aí eu vou ter que pegar outra chave agora pra poder abrir a porta ali de cima. A outra chave tá em cima. Aí essa porta aqui vai dar pra exatamente a sala onde eu tava, só que na parte de cima. Beleza, vai. Vou deixar a bomba logo, só que eu não vou entrar aqui logo não. Pera aí. Ah, tá. Bomba. Mas eu tenho que ativar o cara lá do outro lado. Tá bom, navio. Já sei que é pra explodir aqui. Depois eu volto pra cá. Pra lá. É que eu tenho que tirar a bomba daqui. Botar o hookshot de volta. Mais uma chave. Só que o cara tá lá longe. Aquele ali é bom de matar, senão você acaba caindo. Se bem que eu posso usar o hookshot no baú. Ele vai me atacar, ó. Melhor eu pular direto pra cá, em vez de ficar me incomodando. Musiquinha de tensão, né, do bichinho que tá querendo me acertar. Ok, mais uma chave. Eu já posso voltar pra aquela sala. Mas antes, eu tenho que cair naquele buraco. Nossa, esse bichinho. Ele vai me jogar lá embaixo, cara. Tô sentindo. Beleza. Aqui. Só falta o negócio ter, da bomba ter voltado, né? Não, não voltou não. Vou aqui agora só pra cair, Link. Beleza, eu nem lembro bem o que é aqui, mas... Ah, aquele cara. É pra salvar aqui. É só pra fazer a abertura. Eu acho que tem mais uma chave aqui. Mas aqui não é... Não é o caminho certo, não. O caminho certo é lá por cima. Vem aqui. Mas acho que é chave também, né? É. Só um que não dá chave. Agora a gente volta tudo. Aqui não dá pra usar o hookshot pra subir porque tem parede atrás, aí não funciona. Hey, hey, hey! Listen! Muito chata mesmo, né, cara? Hey! Listen! Ai, meu Deus do céu. Tá, beleza. Ah, não! Sai. Não cai, não cai. Só não cai, só não cai. Isso. Beleza. Vamos por aqui? Só pra ter emoção? Ah não, eu tô confundindo, é pro outro lado. Aqui era onde eu salvava o Goron. Tem que ser por lá. Exatamente de onde eu vim. Aqui. Ai, quase que eu caí, meu Deus. Agora eu já pulo aqui direto. Aí é só sair correndo mesmo. Ai, meu Deus, não acredito. Ah, achei que ele ia me pegar. Ele vai me pegar. Não, vai não, vai não, vai não. Aqui. Pronto. Agora sim estamos chegando perto do martelo. Mas ainda falta. Tem que lembrar daquelas portas falsas agora, né? É aqui por baixo, é pela esquerda primeiro, né? Ou tem alguma coisa da direita que eu não me lembro. Acho que tem o... É, acho que tem um baú ali na direita. Tem? Cadê o baú? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não lembro direito. Eu acho que o baú da... Ah, ali tem uma porta. Acho que é ali o baú da bússola. Vamos ver se é. É isso mesmo. Ah, eu tô lembrando direito desse tempo. Mas também porque eu vi o Fox jogando, né? Jogou na terça-feira agora. Ah não, mas o Tempo do Fogo ele jogou semana passada, né? Né, Fox? Mas a gente vai lembrando aos poucos também. Ai! A pedrinha na cara. É por aqui? Não é por aqui. É aqui. Ai, pedra chata. Agora é pela esquerda. Agora que é chato, tem um caminho todo especial pra chegar lá. Nossa, matei de costas. Vou matar aquele ali também, né? Não vai atrapalhar. Ali a porta. Mas acho que aquela porta é falsa. Deixa eu ver. É. Mas eu acho que não adianta nada, né? Não tem outra porta atrás, não. Não tem nada atrás. Só uma porta falsa. Beleza, é por aqui. E agora tem que entender qual é o caminho pra chegar ali naquela porta. Por aqui? Isso. É por aqui? É. Beleza. É o caminho sempre mais improvável, né? É o caminho sempre que você não quer ir. Aqui tem uma parada do tempo, né? Mas não adianta nada eu fazer agora. Tá vendo? A Navi fica verde ali. Vou até fazer pra ficar logo aqui. Depois eu... Quando eu voltar aqui, ele já vai estar aqui. Mas ali em cima, eu lembro que tem uma parada do martelo. Tem que ter o martelo. Então nem adianta. Vou salvar aqui, pra não dar nenhum problema. Okay. Eu saí pela mesma porta, foi isso mesmo? Não, tá saindo certo. Aqui dá? Não. Aqui. Aí tá. Dá pra subir aqui? Dá. É, mas eu acho que tem que vir por aqui. Não é por aqui. É por aqui. Tá, deixa eu ver qual o caminho que eu tenho que fazer ali. É reto mesmo, né? É. Beleza. Agora corre. Ah, morceguinho chato. É o tempo certinho, né? Ó. Isso aí, recuperando tudo. Tem aqui. Acho que agora é o primeiro mini-boss. E aí ele te leva até o martelo. Essa parte de pegar o martelo, eu sofri de cair. Eu vi, cara, porra. Eu até adiantei, vou falar a verdade, cara. Aqui tem um, eu lembro que é uma porta falsa. Eu até adiantei, cara. Acho que você caiu umas 5 vezes, né? Vamos ver quantas vezes eu vou cair. Mas eu vou usar a magia de teleportar. Eu tinha acabado de trocar para o Hookshot, né, gente? Nem mole. É, o primeiro chefe aí. Mas agora eu vou usar o Hookshot, né? Bem. Ah, não acredito! Ele vai soltar fogo. Ah, ele vai soltar o fogo. Droga, dei mole, mole, muito mole. Droga. Não era pra ser assim. Que droga, cara. Ah, meu Deus. Encosta aqui. Ai, meu Deus. Não consigo pegar. Vai. Caraca, eu nunca vi ele fazer isso. Nunca vi o chefe fazer isso. Ah, que bom. Beleza. Agora vai, né? Pô. Ah, pelo menos uma vez. Vou pular direto no fogo, velho. Não. Não, a parada aqui, ó. Ah, não acredito de novo, gente. Ah. Aí. Ok. Não, não tá. A mira automática ali não tava funcionando, porque tinha que ser rápido, entendeu? Tá, vai. Vai embora. Morreu. Okay. Essas coisas só acontecem em live, cara. Aqui tem alguma coisa? Não, né? É só... Era só uma porta pra abrir mesmo. Ah, não. É esse mesmo. É pra subir. Você vê como eu lembro, né? Não lembro de nada. Ah, tá. Lembrei. Tem que subir primeiro. Pra depois acionar. Ah, Link, por que que você pulou, cara? Vamos lá. Ah, vamos. Vamos assim. Agora a gente corre. Ai, meu Deus, câmera escrota. Como se esse troço aqui, essa grade de metal, não tivesse quente, né? Depois de... A gente só tira o fogo, mas... Ela continua quente. Ah, olha só onde eu cheguei, Fox. Vamos lá. Primeiro de tudo, né? Antes de tudo. Vamos usar uma magia do vento aqui. Caso eu caia, eu volto. Vai lá pra porta. Isso. Vamos lá. Vamos ver em quantas tentativas eu consigo o martelo. Tem esse morcego chato também, né? Ah, não! O que que eu fiz? Não. Vai. Eu esqueci de trocar, cara. Vou ter que fazer de novo. Vai. Faz de novo. Se eu botasse exit, eu ia sair do tempo, cara. Quase que eu botei. Beleza. Gastei toda a minha magia, né? Vamos trocar logo. Vou botar o arco, né? Só pra ficar aí, porque eu vou trocar logo pro martelo. Vamos lá. Nessa hora eu achei que eu já tava com arco, sabe? Por isso que eu... Gastar todas as minhas flechas com esse morcego? Tem outro chato? Tem um outro ali. Aí. Beleza. Agora vamos. Pelo menos na primeira a gente tenta entrar reto, né? Vamos lá. Ai, meu Deus! Ou não, né, Link? Ou você me atrapalha mesmo. Vamos lá. Ai. Corre, Link, corre, Link. Ah, não acredito que ele caiu! Oh, meu Deus. Vai. Primeira tentativa frustrada. Bom, coração eu tenho. Pisa, cara. Chato pra caramba. Vai. Oh, não cai não. Aí. Vira. Não vira. Corre, corre, corre. Ah, caiu no mesmo lugar. Não dá pra subir aqui. Ai, meu Deus. Link não tá de bom humor, hein? Ah, não acredito! E pior é que eu acho que eu não vou ter magia suficiente pra fazer outro. E eu já gastei, um sem querer. Olha lá, não tem magia. Caraca, eu vou ter que fazer assim, cara. Vai ter que ser. Não acredito. Vambora. E os morcegos voltaram todos agora. Ó, que maravilha. Essa que eu quero mesmo. Ô, joguinho legal. Não. Tem que esperar. Tava com a câmera virada errada. Fica logo aqui em cima. Isso. Ah, não dá. O jogo não deixa. Vambora. Não cai, Link. Não cai, Link. Ah! Se cair, cai pra fora. Fala, TBT Games, beleza? Sofrendo aqui. Nessa parte chata. Não acredito. Vai. Ah, Link! Isso! Assim mesmo, cara. Ainda cai aqui em cima. Pelo menos, né? Adiantou um pouquinho. Bem que não, né? Não adianta nada ficar aqui. Eu não consigo passar pra lá. Que droga, cara. Dá a volta nesse aqui agora. Agora eu te entendo, Fox. Aqui? É. Ai, meu Deus, eu voltei. Não, beleza, é isso mesmo. Tá certo. Ah, morceguinho chato. Não vou usar flecha não, quase não tenho. Pô, empacar aqui é chato, hein? É, o controle não ajuda não. A câmera não ajuda, né, cara? Se eu tivesse uma... Se pudesse segurar assim e o Zelda virasse... O Zelda... O Link virasse... Sai daí, Link, sai daí, Link, sai daí, Link. Beleza, foi. Essa câmera fica muito ruim, cara. Não ajuda. Vamos tentar pegar os morceguinhos. Era melhor pegar os morceguinhos antes, mas... vamos lá. Não precisava ter essa animação, né? Eu já tava andando, gente. É! Caraca, que isso! Suando aqui. Ah não, o controle não quis botar por completo mesmo não. Porque senão fica... pra que eu quero os ganchos do controle, né? Aí é só parece que eu aperto mesmo, né? Fica de boa. Beleza, peguei martelo, agora tenho que descer lá embaixo ali pra fazer um negócio. Vamos por aqui. Ignora o morceguinho, que vai continuar não te ignorando, né? Lá vem ele, ó. Ah, ainda tem um aqui chato pra cacete. Olha lá, vai vir em cima de mim na hora que eu pular, ó. Não, não vai não. Vambora, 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 vambora. Desistiu, né? Tá, vamos lá. Agora a gente equipa o martelo. Meio caminho andado. Ok. Vem. Quero matar vocês, vem. Bom. Bichinho chato. Agora aqui é torcer pra precisar usar a caixa só uma vez. A câmera que vai. Vai. Mais um só. Aí. Ativa. Pronto, só deixar a caixa. Deixa a caixa. Beleza. Nenhum morcego me atrapalhou dessa vez. Ok. A gente ativa esse aqui. Agora tem aquele chefe de novo, né? Em cima. Eu dei mole? Não, não dei não, é por aqui mesmo, tá certo. Agora eu tenho que abrir a porta ali. Aqui é o início do tempo. Mas é aqui mesmo. Por aqui. Ô, morcego chato. Vamos. Ih, eu tô sem chave, gente. Tem que pegar a chave. Onde que é a chave? É lá em cima, né? Caramba! Ainda bem que eu abri um atalho ali. Acho que a chave tinha que entrar ali, cara, naquela parte. Nem voltei, né? Acho que não precisava subir aqui não, né? Dava pra subir ali por baixo, não dava? Ah, beleza. Agora já foi. Eita, tá começando a ventar bastante aqui. Acho que vai chover. É, não tem como não esquecer mais chave. Acabo esquecendo mesmo. Espero que no tempo da água não seja assim. E só falta uma chave, né? Isso que é o pior. Vai ser até onde tá a porta, sem precisar Aqui, agora tem um atalho aqui, pelo menos. Cara, eu achando que tô fazendo tudo certinho. Caramba, começou a ventar muito aqui, gente. Pera aí, deixa eu fechar a janela. Beleza. Ai, bicho chato. Vai me derrubar lá embaixo. Nossa, tá batendo vidro aqui. Tá, é aqui mesmo. Ignora o bicho que pula. Caramba, onde é que é essa chave, gente? Ah, lembrei onde é a chave. Claro que eu lembrei onde é a chave. É naquele Goron. Tem aquela passagem que eu falei que tinha o negócio do tempo. Por aqui? É. Agora a gente já sabe o caminho. Aí, ó, pronto. Agora sim. Nossa, não acredito. E era só vir aqui, cara. Porra, simples assim. Ah, não. Tem que pular daqui. Agora que eu lembrei. Do outro lado, que é um pouco mais alto, que dá pra pular. Tô tentando bater com a espada. Ok, agora foi. Agora dá pra ir pro chefe. Aí, vamos falar com ele só por descargo de consciência. Mas já 2 horas de live, está chegando no segundo chefe. 1 hora por templo tá ótimo, né? Tá. Agora tem que voltar pro início. Volta pro início pelaquela porta de cima, né? É. Isso aí. Que aí é só cair no buracão. Que aqui foi onde eu acionei o negócio. Isso. Que só abri essa porta mesmo, era só pra isso. E agora eu caio aqui. Cara, eu sou mais nintendista sim, sabe? Mas eu me amarro nos outros jogos. Eu tô trazendo os jogos primeiro aqui, os que eu sempre joguei e tal, que são os que eu conheço e tal, mas vou querer trazer outras paradas também. Eu tive Master System também, que eu tava trazendo uns jogos aí, mas eu tô trazendo aos poucos aqui. O Nintendo 64 realmente foi um videogame que eu joguei bastante, assim como o Super Nintendo. É mais por... Mas eu vou querer trazer outros jogos. Eu tô querendo trazer Sonic do Mega Drive também, que eu me amarro, mas eu tenho que treinar muito, porque eu jogo muito mal Sonic. Mas é um jogo que eu me amarro mesmo. É aqui, né? É o próximo chefe, né? Ah não, aqui é a escultura. Eu nem precisava pegar, mas vamos lá. Beleza, vamos lá. Ah, não me engole, não. Vamos pra cá. Beleza, agora vai embora. Foi o que eu joguei mais, SNES e PS. Eu não tive PlayStation, nenhum dos 3, cara. Nenhum dos 5, né? Mas falando... Droga! Cai aqui, vai. beleza? Acho que é a última. Isso. Mais que eu tomei. Também tô fazendo igual você, trazendo jogos que eu manjo, tô focando nos NES e PS1. Pois é, eu trouxe muita coisa do Super Nintendo também, cara. Você pode ver, eu tenho uma debulhação do Mega Man X2, o X3 eu não terminei. Eu fiz só até a antepenúltima fase, no damage, né? Mas eu não cheguei a terminar ele inteiro não. Mas o X2 eu completei, é por aqui mesmo. Aqui foi... Ah, é, tá certo, é por aqui. Isso aí. Os únicos do meu notebook dá pra fazer live. Depois vou trazer jogos mais recentes. Ah, sim. Pois é, eu tô com PC Gamer aqui, quer dizer, PC, eu tô com Note Gamer aqui. Ele roda bem assim até o PlayStation 2. Ele chega a rodar o PlayStation 3 e tal, mas... Nossa, é melhor não, sabe? Mas... É, como plataforma, né, ele tá funcionando bem aqui. Que é bom que eu posso levar pra qualquer lugar e tal. Mas eu pretendo fazer um PC de mesa, né? Que aí dá pra você ir melhorando ele todo. Bom, beleza. Agora vamos, chefe. Aqui. Tá certo? Não, não. Pro outro lado. Tudo bem, me deu um coraçãozinho. Deixa eu só ver como é que eu tô de fadinha. Tá, tô completo. Salvar, né? É, o X1, X4 eu manjo até o dia de hoje. Meu PC, cara, é 1.7. Não, meu PC não. Meu Note é 1.7. Nem sei qual é. O resto dele tem o 16 de RAM. E o resto eu vejo depois. Tem uma placa boa. Depois eu vou ver direito aqui o que é. Que eu não lembro direito. Mas ele roda bem as coisas. Volvásia. Volveja, sei lá qual é o nome. Bora. Isso aí, Fox, vambora. Depois é o tempo da água, aí que eu quero ver. Vamos dar uma refrescada. Já vou ler o chat aí, gente. Ver se tá tudo equipado direitinho. Tá. Vamos lá. Isso aí. Já foi. Que droga. Ele vai sair pra me jogar fogo. Beleza. Já foi. Eu acho que eu vou morrer, né? Mas... Ah, não, vai. Ah, errei o martelo. Eu tenho 3 tentativas. Foi. Tá. Tamo indo bem. Vai, sai de novo. Isso aí. Eu venho pra cá. Agora acho que ele vai jogar as pedras. Mas, mano, os jogos atuais você tem que trazer, tipo, multiplataforma, instalar o jogo e PC fica melhor do que emular. É, alguns jogos, né? Mas eu pretendo trazer uns jogos novos, sim. Ele aparece 2 vezes agora, até aparece sair. Vai. Isso! Tira a espada e ataca! Beleza. Vamos lá, volta pro cantinho dele. Espera ele sair primeiro, né? Agora volta. Isso aí. Agora eu acho que ele aparece 3 vezes. Vou tirar logo o martelo. 2, 3. Martelada com força essa. Aê! Nossa, foi fácil, Volvagem. Depois coloca o chat pra ler os comentários, fica melhor pra responder. É, eu tava querendo contratar minha namorada pra fazer isso. Mas às vezes, por exemplo, se o Google Assistente ler, às vezes eu acabo nem ouvindo. Eu tô aqui concentrado. Mas tá de boas, acaba respondendo aqui. Vamos lá, mais um tempo, gente. Só falta mais um, hein? 2 de 3 pra hoje. Ok, 10 corações. E vamos lá. 18 likes. Golinho na coca.